Porque não, não quero. Uma filmagem legal? Não quero, não quero. Sai da frente! Olha, olha, é sempre no mesmo sítio, meu. Foda-se. E é a boa ideia. Não desmentei pela esquerda. A esquerda está muito... Ah, melhor moto aqui do grupo. Gás, gás! Opa, a moto é boa. A moto é boa, só tem um problema. Não tem problemas nenhum. Não é um problema isso. Ela! Ela! Olha, devagarinho. Estás a gostar? Foi até lá dentro, meu. Estás a gostar? Estás bem, Hugo? Tá. Estás? Até tipo uma rede, não? Não vens?
Olha, olha, a proteção saiu. Partiu? Não, de caixa. É melhor tirá-la. Senão vais dar cabo dela. Assim. Já está, já está. Assim vai bater. Extreme! Estás a trabalhar? Trava de vida com a rola, pumba! Mas aqui tinha garrafas. Deixa eu descansar. Mete muito assim, que é como a minha. Tem que ser mais inclinado. Thank you.
agarravas a roda, meu.